Ao longo da costa portuguesa está a ser instalado um sistema de vigilância marítima. O objetivo é melhorar as operações de salvamento e controlar ações ilegais em águas nacionais. Neste momento nós olhamos ali para a ponta do molho e não conseguimos verificar se há lá pessoas ou não. No entanto, com este sistema, com o sistema Costa Segura, conseguimos constatar se existe pessoas em cima do molho e se elas estão-se a colocar numa posição de perigo. A câmara está no cimo do farol e é uma espécie de olhos que a Polícia Marítima consegue ter postos no mar e no Rio Guadiana, logo ali ao lado. É um dos três radares que no Algarve fazem parte do sistema Costa Segura. Por um lado, é uma questão de segurança pura e dura, em caso até de acidente ou de socorros a náufragos, enfim, que permita a socorrer quem esteja em perigo, mas por outro lado também permite fazer um controlo daquilo que pode ser a pesca ilegal, que aquilo que pode ser alguma intrusão indevida relativamente a esta, relativamente ao mar e à zona costeira. O olho normal, sem este equipamento, não conseguimos visualizar o que é que estava lá no molho. Neste momento conseguimos ver e até conseguimos contar quantas autocaravanas e quantas viaturas é que estão no acesso ao molho, assim como esta embarcação que está aqui por trás. Quem tem a missão de controlar as chamadas zonas molhadas diz que esta aproximação à distância de um clique permite rentabilizar pessoas e equipamentos. Neste momento, se tivesse aqui uma ocorrência de algo que tivesse ocorrido no molho, eu conseguia definir que tipo de embarcações e que tipo de meios é que ia mobilizar para lá. Assim como, com a imagem radar, que complementa aqui a margem direita do ecrã, conseguiria ver se há embarcações ou não em aproximação. E aqui, neste caso, até poderia decidir e empenhar mais meios para manter um resguardo à entrada do molho. Há mais dois radares como este. Um está no topo do farol de Santa Maria, na Ilha da Colatra, o outro na ponta do altar, e são dele estas imagens, vindas da foz do Rio Arade. Chegam à sala que controla todos os radares, na Capitania de Faro, e onde a Ria Formosa é um dos cenários que está na mira do comando. Na Ria Formosa, com esta imagem, podemos perfeitamente ver se existem pessoas a pescar ilegalmente. Podemos ver, enfim, alguns trânsitos em locais onde não são permitidos navegar, caça submarina em sítios onde não é preciso fazer caça submarina. Portanto, com esta capacidade, eu consigo ter os olhos aqui sem ter que empenhar meios e poupando, obviamente, recursos. E tanto é possível chegar longe no mar como muito próximo da costa.